já sabem, mas não custa lembrar, é proibido fumar a bordo. Durante o voo, manter seu cinto confortavelmente afivelado, mesmo se o óculos luminoso estiver apagado. Nosso tempo de volta em Campinas será de aproximadamente 1h15. Em instantes, iniciaremos nosso serviço de bordo. Serviremos cookie integral, amendoim, balas de gelatina, acompanhada de Coca-Cola nas versões tradicional e zero, guaraná, suco de laranja, suco de uva light e água mineral sem gás. A partir de agora, as tomadas foram religadas.